Então, pessoal, eu selecionei esse milho aqui para vocês. Eu quis fazer o teste porque eu estarei mudando para um sítio. Aí eu quis fazer o teste para vocês. Aí eu selecionei esse milho porque ele é um milho graúdo, ó. Ele é um milho bem bonito. Eu imaginei até que não fosse pegar tão rápido. Então, com 2 semanas, mais ou menos, 2 semanas e meia, ele brotou assim, maravilhosamente bem. Como eu moro em apartamento, e como eu disse, né, para mim fica difícil deixar eles crescerem, mas eu vou deixar. Vou deixar os. Eu tenho ali 4 pés de milho. Vou deixar crescer para eu estar fazendo um novo vídeo para vocês, tá bom? Tá aí. É para quem disse que ah, não planta milho assim não, porque é difícil de pegar, me disseram, né? Milho de pipoca. Esse é o milho de pipoca, tá bom? Então, esse é que tinha dificuldade para pegar, mas pegou rapidinho e não posso reclamar não, tá? Então, esse aí é mais um vídeo que a gente está fazendo para vocês. Inscrevam-se no canal Plantando com Amor. Eu faço essas pequenas, eu falo que eu trabalho no laboratório, né? No meu pequeno espaço, eu fiz um laboratório para eu fazer testes, né? Para quando eu for para o sítio, chegar no sítio, eu já ter certeza do que eu vou colocar na terra. Ok? E assim que eu chegar, eu vou estar fazendo novos vídeos para vocês. Mas plantem aí e deixa lá nos comentários. Conta para mim se vocês gostaram, se tiveram sucesso, como eu tive, tá bom? Até o próximo vídeo.